ajudar. Você é um escoteiro? Sim, escoteiro. Eu fui lobinho. É? Há muito tempo atrás. Agora a única coisa que eu tenho de felicidade na minha vida é o Wilson. E o que eu É o Wilson! O Wilson é meu melhor amigo há muitos anos já. Ele fala contigo? Não se aproxime, não se aproxime. Ele é só uma bola, larga ele ali. Ele é uma bola feliz, cara. Ele é uma bola feliz. Você quer que eu faça o quê? Vamos pro meu grupo. Vamos lá então, cara. Eu quero fugir dessa ilha, vambora. Não. Pera. Não, o Wilson não pode. O Wilson, pô. Faz o seguinte. Um quebra-gelo. Vamos lá, gurizada. Vamos lá. Toca aí. Toca o Wilson. Vai.